Y adelante con el número 9 para el gol, Juan Alarcón. Estou aqui com o nosso atacante Fernando, 18 anos, e está chegando agora no Brasil para mostrar o seu futebol. Quando se juntam os talentosos, aí passa algo no ataque. Aí está o Alarcón. Este é o Alarcón, se chama Fernando, é o goleador. If you love me, let me hear.